Pá, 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 pá. E E aí, aí, família? família? Tudo bem com A gente vocês? vai fazer esse vídeo dançando, que tem um monte de música que a gente vai fazer. Música. O que que decidimos? É, a gente quer montar uma playlist de Sim. músicas que a gente curte e a gente vai montar essa playlist com vocês agora. Agora. Que daí você já conhece um pouquinho nosso gosto musical. Escreve aqui nos comentários as músicas que vocês gostam ou ideias de música pra pôr nessa Vai ser uma playlist. playlist bem diferente, porque o Rafael a gente tem um estilo meio diferente. A gente não é muito igual. É. Mas assim, vamos deixar o link da playlist também no, na descrição aqui. Então vai lá, já segue. É segue que fala? É que eu não sei mexer no Spotify, o Rafael que me ensina. Não, a gente vai lá, segue a playlist que a gente vai deixar aqui e vai colocando nos comentários as músicas que vocês gostam. Gostam e que não tá nessa playlist, porque de repente a gente adiciona lá também. Se a gente gostar, no caso. Vamos lá, vamos começar. Então vamos. Vou abrir aqui que eu vou fazer uma playlist. Posso falar a música que eu tô escutando? Tá, cada um vai falando uma música. Tá. Ai. Mas ele gosta de ficar assim, ó. Vai, cada um vai falar uma música e vamos acrescentando aqui. Você começa? Eu começo. Ou eu começo? Eu vou começar que eu já tenho uma música aqui. Seguinte, pra abrir essa playlist, eu vou escolher uma artista que tá chegando com os dois pés no peito e eu tô apaixonadíssimo no que ela tá fazendo, que é Normani, Motivation. Gente, essa música da Normani, escuta o que eu tô falando, hein? Essa Normani aí veio pra ficar. E essa vai ser a primeira música da nossa playlist, porque é uma música que eu tô ouvindo muito. Inclusive, vou deixar no card aqui, ó, que eu fiz, a gente, eu e a Rê, que é a minha professora, minha coreógrafa aqui de Londrina, fez uma coreografia pra essa música, ficou incrível. Vai lá assistir se você não viu ainda. A que eu quero indicar é a da Grazi do... e do... Localiza, quem que é a Grazi, gente? A Grazi Massafera, gente, é porque eu tô assistindo a novela da Sete que ela faz. E aí tem uma música, a música tema dela e do Márcio. Marcos. Que eles são um casal. E eu tô apaixonado naquela música. Qual é o nome? É. Não sei, você que tem que pegar as músicas aí. Mas eu tenho que fazer. Eu vou pôr onde a música? Eu preciso saber do nome pra adicionar na playlist. Ah, eu não sei o nome da música. Eu não sei o nome da música, não vai dar certo. Como assim você não sabe o nome da música? Falling Like the Stars. É. I swear to God when I come home. I swear to God when I come home. I'll never let go. Falling Like the Stars, do James Arthur. Eu amo essa música. Bacana, gostei. A segunda música que eu vou colocar tem que ter Blackpink. Eu sou viciado em Blackpink e essa última música delas. Let's kill this love. Essas meninas lançam uma música por ano? E aí, então, mano, isso é foda. Elas, o que eu sei da fanbase ali é que a galera é meio, tipo... Elas lançam pouca música, mas elas são maravilhosas e eu amo. Se você não conhece Blackpink, conheça e eu vou deixar nessa playlist uma música delas agora. Próxima música, vai, sua vez. Vou pôr um funkão, que eu gosto muito ultimamente e eu tô... Nossa, a gente começou com um pop, foi pra uma musiquinha romântica, caiu num K-pop, agora tá indo pra um funk. Vai ficar eclético. Falei que a nossa playlist vai ter de tudo. Ah. Eu tô gostando dessa aqui, ó. Gaiola é o troco, é o nome. MC do Black e DJ 2F. Gaiola é o troco. Nossa, essa música pra dançar, gente. Rebolar até o chão, ela é muito boa, sério. Escutem tomando banho, vocês vão querer ficar dançando no banho. Aí, gastar água? Desliga a torneira, desliga o chuveiro e fica dançando no banho. Então agora eu vou pôr uma outra música. Vamos sair do funk, vamos direto pro... Ah, não é romântico, é um pop, né? Taylor Swift lançou um álbum novo, Lover. E eu estou apaixonado por esse álbum dela, do começo ao fim. Não sei qual música colocar, mas vou colocar uma. Lover, é essa que você gosta? Não, eu amo Lover, mas é que agora tem vibes, momentos. Tá passando Lover, foi uma música que não é que eu vou colocar na playlist, porque agora... Agora, tem um que chama Cruel Summer. Yeah. And it's here to either body's new. Não? And it's new. Shape of your body is blue. Ah, sei. Um toquinho eu lembro. Nossa, gente. Eu amo essa música e eu vou colocar ela aqui porque ela merece estar nessa playlist. Gente, essa playlist vai ficar uma bagunça. Eu tô gostando, ó, agora uma tranquilinha. Menina Solta, da Julia B. Essa menina solta. Você gostou, né? Eu gostei, tô escutando várias vezes. Quanto ele dormia, mal ele sabia que lá no pé da areia outro chama de sereia. Pode pôr nessa playlist, DJ? Você que é o DJ. Ah, é, sou eu.
Eu gosto daquela Too Bad dela. Eu gosto. Nossa, quando descobri que ela era brasileira, ela é muito boa, né? Meio lã. Julia B, gente, escutem ela. Ela é boa, bem boa. Sua música, vai. Meu momento. Ó, eu vou... Rafael se perde porque ele faz umas playlists que ele não sabe onde tá as músicas. Por isso que eu deixo, tipo, eu vou baixando as que eu gosto, que daí eu sei. É que cada um tem um momento. Não pode faltar Beyoncé nesse álbum. Mas eu vou pegar do mais recente dela, do Gift. Que é aquele álbum que ela fez pro Rei Leão. Não sei se vocês já ouviram. Qual? The Gift. Você não sabia? Que saiu o filme do Rei Leão. Não, Beyoncé era Nala. Eu sei. Ela produziu o CD inteiro do audiotrack do Rei Leão. Com, sim, músicas originais. E tem uma música que chama Mood for Eva. Maravilhosa. Vocês precisam ouvir. E pra ouvir, eu vou deixar essa música na playlist. Vocês vão gostar. A gente tá colocando a música bem rapidinho aqui pra vocês terem uma noção do que era, gente. Mas, pra não ficar muito sem esse vídeo, clica aqui no link do Spotify. E se ficar com alguma dúvida, vai ouvir toda essa playlist, hein? Sim, tá bem confusa porque tá bem louca, mas enfim. Mas ah, tá legal, eu tô gostando. Outra que eu gosto, Chama Ela, da Lecha. Qual que é? Chama ela que ela pensando, tem que música? Chama. Fiquei pensando, que música que é ela? Pô, ah, uma música que eu gosto, Chama Ela. Chama Ela. Chama Ela, então. Ah, Chama Ela. Chama essa Ela. Essa é boa. Gosto, estou escutando bastante. Alô, Pedro, tô chegando. É essa. Chama Ela, que ela vem. Chama Ela. Chama. Já está na playlist. Próxima. Próxima, sou eu? É. Colocarei essa música porque pra mim envolve dois nomes enormes no pop nacional. Pablo Vittar, que já estava ali, já é consolidada rainha, né? E Luísa Sonza, que chegou. Sim. A Luísa Sonza, eu gosto da Luísa, gente. Desde o comecinho, dos primeiros vídeos dela, eu já achava uma batida. Eu nunca entendi o hate que a internet tinha com Luísa. Tinha, né? Agora melhorou. Ainda não, melhorou. Mas eu não entendi naquele. Falei, gente, mas era boa, eu gostava das músicas dela. Mas essa Garupa que ela fez com a Pablo, eu acho. Achei. Gosto dessa também. Maravilhosa pra dançar. Eu vou na garupa, papá. Eu vou na garupa, papá. Amei, eu vou na amei. Garupa. E tá na nossa playlist. Eu vou na garupa, papá. Eu vou na garupa, papá. Uma que eu gosto, Contatinho, da Anitta e do Léo Santana. Nossa, essa música é muito boa, eu ia colocar ela. Arrasamos. A gente não tá tão diferente. Tudo bem, tá com outro contatinho. Tan, tan, tudo bem. Gosto. Gosto também. Essa, é boa. Arrasou. Vital culpadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. Próxima. Tem uma música nova da Katy Perry que saiu. E eu amo essa música, chama Small Talk. Eu amei essa batidinha. Não entendi por que não foi um alvoroço no mundo pop. Porque essa música eu achei muito boa. Não conheço essa música. Isn't it strange that you should know it? When it comes in, just like hey, isn't it weird? Entendi. They see me naked. Não sabe qual é? Mais ou menos. I just can't believe you. Ô, anjinha, tá bom. Até me descoloca a música. Lifetime. Forget we were lovers and now there's nothing left but small talk. Amo essa música, amo Katy Perry e vou colocar ela na nossa playlist. Vai. Mas você não conhece essas músicas, tem que ficar ouvindo pra ver. Ai, essa eu amo. Ai, tudo da novela, mas essa é linda também. Vamos colocar. Essa chama Someone You Loved. Lewis Capaldi, gente, é um nome... Lewis Capaldi. É uma... Lewis Capaldi, você sabe? Você conhece ele? Você finge que você conhece, gente. O segredo, você fala com uma autoridade, a galera ninguém duvida. Então, gente, essa música, ela é maravilhosa. Escuta ela. Também é da novela da Sete, que Matheus está viciado, da Grazi Massafera. Eu tô viciado nessa playlist da novela. A novela é sensacional, a playlist é maravilhosa. É, eu amo essa música também, confesso que eu gosto. Ela é muito boa. Essa música tá super em alta, não sei se vocês já ouviram, chama Truth Hurts, da Lizzo. Da Lizzo, muito famosa. Gente, essa música tem a apresentação dela, eu não sei qual premiação que é. Ela tá cantando vestido de noiva no... Que ela faz... No bolo. Que ela pega a flauta. Nossa, é muito boa. A Rihanna ficou até em pé e aplaudiu ela. Vou adicionar porque essa mulher é maravilhosa. Conheci através dessa música, não conhecia ela. Ela é muito boa. Amei. Eu gosto da Explosion. Explosion? Do... Explosion. Black Eyed Peas da Anitta. Sério? Uhum. Que legal. Tá muito boa essa música. Eu não gostei muito. Sério? Nossa, eu tô gostando, tô ouvindo muito, gente. Pode pôr na nossa playlist. É mesmo? Não sabia que você tava ouvindo ela. Pa, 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 pa.
Não, ela é boa. Eu gosto, mas eu... Mas eu tô ouvindo muito. Não ouviria, eu gosto muito, mas não me pegou, não. Próximo. Essa música é um pouco mais antiga, mas eu vou colocar porque eu amo. Chama Fifi. E é da Nicki Minaj com 6ix9ine. Não sei se conhece um rapper. E Murda Beats, que eu não sei quem que é. Essa música, eu amo essa música. Ela, não sei explicar, sabe qual que eu tô falando, né? Ah, já ouvi, mas não gosto muito, não. You got the right one. The ASAP keep me rocky. I'm from New York, so I'm cocky. Say he fucking with my... Conheçam, vocês vão amar. Eu tô gostando muito. Essa é um pouco já, um pouco antiga, não, mas é quando a Madonna lançou. Essa playlist não é sobre música nova, é sobre música que a gente tá ouvindo. É que eu tô falando só as novas. Madame X, sabe? Ai, o Medellin. Medellin ou Medellin? Medellin, Medellin. Gente, não gostei dessa música. Então, confesso que quando eu escutei a primeira vez, a segunda vez, a terceira vez, eu também não gostei. Mas depois que eu escutei mais vezes... Sério, escuta ela umas 10, 15 vezes. Ah, mas... Ouve essa música 27 vezes, gente. Vocês vão gostar. Sério, aí eu comecei a gostar muito. Eu escuto, tipo, muito. Sério, eu não é uma que... Não. Próxima, sua. Vou pra um outro nível, vamos dar uma acalmada nessa playlist, que as músicas estão animadas. CD novo do Thiago York. Eu colocaria... Ah, eu ia falar Thiago York agora. Eu colocaria o CD inteiro. Também do colocaria. Do começo ao fim. Mas tem uma que eu amo muito. Tem duas, na verdade, mas eu vou colocar... Fala uma que eu vou falar outra, Thiago York. Você vai falar essa? Flash Pose? Não. Bilhetes? Não, eu ia falar essa. Tá, eu vou falar Laços. Ué? Você apontou pro Bilhetes? Não, eu perguntei se você ia falar essa. Ah, tá, entendi. Porque Bilhetes é outra que eu queria colocar, mas tem que escolher uma, colocar Laços. Que inclusive foi tema do filme da Turma da Mônica. Fiquei sabendo. Boa essa música. Mas essa, quando lançou, foi a minha... Essa Bilhetes. Mas eu vou colocar Laços aqui pra vocês conhecerem, porque ele... Meu, tá muito bom esse CD dele, sério. Nossa, todas as músicas, eu amo todas também. Mas os eu vou clipes, escolher uma. Os clipes, sabe? Ele arrasou demais. Alegria de viver. Uma música que eu gosto muito, Tuyo, da Anitta. Tuyo, Tuyo. Anitta e Chris Marshall. Gente, Chris esse CD da Anitta, ele é incrível do começo ao fim. Eu gosto muito dessa música. Muito. Pra viajar, eu coloco ela. Nossa, é muito boa. Escutem. É, que sabe o que eu acho? As músicas da Anitta, normalmente, elas são pra você rebolar a raba e tal. É muito legal. Então eu coloco na hora que eu tô fazendo uma faxina, quando eu quero dançar numa balada. Mas esse CD dela, o... Kisses. É música de colocar pra ouvir o CD inteiro. Tuyo, coloca aí, DJ. Tuyo, arrasou. Eu ia colocar uma dela, mas agora que você pôs... Já tem 18 músicas, vamos colocar 20, então mais uma sua e mais uma minha. Ai, sério? Coloca essa aqui, então. Não, só mais... Eu ia pôr ela. Sério? Uhum. Tá, arrasou, como por outro, porque eu tinha duas músicas que eu queria que tivesse nessa playlist. Eu vou colocar agora, então, How Do You Sleep, do Sam Smith. Ai, eu também gosto dessa. Sam Smith. How Do You Sleep, gente, o clipe eu é achei icônico. Quando eu vi o vídeo, o clipe do How Do You Sleep, procurem depois. A música já é ótima. A letra ali fala um pouco, eu acho, talvez, do relacionamento, o último relacionamento dele, aquele menino do 13 Reasons Why. Não sei se é sobre ele, mas fala de uma bad, né? Que o menino, acho que talvez tenha traído, não sei. A letra é meio sobre isso. Mas o clipe é icônico, as coreografias e a batida. E ele canta bem pra caramba. E as gays tem que estar na nossa playlist, então eu vou colocar ele aqui. Tá, e eu vou escolher a última Flash Pose do Pablo Vittar. Flash Pose! Charlie XCX. Queria colocar Flash Pose. Já perguntei pro Matheus se ele ia colocar, porque senão ia pôr ela. Sim, eu gosto bastante dessa música. Porque essa música também... Flash. Pablo arrasa, né? Flash. Gente, muito tenho bom. Tanto orgulho. Amo o Pablo Vittar. Ele foi longe demais. Deu 20 músicas. Vamos lá aqui, ó. Vamos deixar a playlist aqui na descrição. Ó, acabei de adicionar. Então agora está pronta a nossa playlist. Vamos deixar tocando. Vocês também vão lá, sigam essa playlist. Ela tá bem... Como gente, chama? Ela tá bem... Eclética, eu né? Eu não falo tem que é eclética. Não, não tá eclética. Porque não falta um sertanejo, um modão, um rock, mas enfim. É, mas a nossa pegada. A nossa pegada. A gente não é tão diferente, não. É. A gente também entra o pop nacional, o pop internacional. E o funk. E o funk. Arrasou, gente. Beijos, se inscreve nas nossas redes sociais. E comenta aqui as músicas que vocês acham que faltaram. Tipo assim, gente, tem que ter essa música. E a gente vai lendo ali, ó. As eu músicas amo, que vocês estão ouvindo, comenta aqui. Eu amo descobrir música nova. E amanhã a gente tá de volta. Valeu. Tchau. Beijo. Preciso ver xixi. Deixa eu colocar a playlist aqui pra gente ver como ficou. Que foi, filho?
Tem. A gente vai escutar a música agora. Você vai ser a capa da nossa playlist. Por quê? Ah, porque eu vou colocar.